Bem-vindo. Ela temia o que não conseguia entender. E para você, minha cara, isso será bem fácil. Primeiro... First... Sangue... Blood... Matar... Kill... Parabéns. E você é a criatura mais sábia que eu já vi. Um aliado está em Twistan. Ninja Jiraiya eliminou um inimigo. Você está aí? Pentakill! 1, 2, 3, 4! 4! Quadrakill! Eu também nunca uso meus óculos. Pentakill! 1, 2, 3, 4! Não tolerarei essa feiura. Pentakill! Anulado!